Bom dia a todos do blog Sou Santista, tudo bem? Aqui quem fala é o Wesley. Vim trazer como é que foi a partida de ontem, válida pelas oitavas de final da Copa Sul-Americana, Independente de Avellaneda e Santos. A partida ficou no resultado final em 1-1 para cada uma das equipes. Com o um empate, o Santos está classificado para as quartas de final da competição sul-americana, onde já tem seu adversário definido, que é o Libertad do Paraguai. O Santos, que havia vencido a partida de ida por 1 a 0, jogava pelo empate ontem, que foi o que aconteceu, e já garantiu a vitória do Peixe para a próxima etapa. Na ida, o Santos venceu por 1 a 0 com gol de Caio Jorge, e ontem, Caio Jorge, aos 39 minutos, abriu o placar para a equipe do Santos, que no começo da partida ali, o Santos começou pressionando o Independiente fora de seus domínios, onde o Santos não tem um bom desempenho jogando fora da Vila Belmiro. Abriu o placar com o gol do Caio Jorge, depois de um ótimo lançamento do Carlos Sanches. O Caio Jorge batalhou ali, o zagueiro Insaurralde falhou no lance, a bola sobrou para o atacante Santista, que com toda a sua frieza deu um tapa na saída do goleiro e abriu o placar. O Independiente, com um a menos, se sobressaiu aí, se impôs contra a equipe do Santos no segundo tempo e acabou empatando a partida. O Independiente, que com um a menos, também pressionou a equipe do Santos até o finalzinho do jogo, mas foi barrado na excelente atuação do goleiro João Paulo. Vale destacar mais uma vez, o João Paulo pegou 9 bolas difíceis. Quando eu digo 9, foram 9 bolas no alvo, o arqueiro Santista defendeu todas. Uma boa atuação do goleiro do Santos, que praticamente sacramentou a classificação do Santos para as quartas de final da competição. O João Paulo, que dedicou aí sua ótima atuação, foi eleito o melhor em campo pela Conmebol, dedicou sua atuação à sua mãe aí, que está num combate contra o câncer, tá? Numa luta contra o câncer, a mãe do João Paulo e toda a nação santista, todo o torcedor do Santos, deseja uma pronta recuperação à mãe do jovem arqueiro do Santos. O Santos, que devolveu logicamente as provocações sofridas pelo Independiente da Argentina no meio da última semana aí, que se passou depois do jogo de ida da vitória do Santos, Independiente que provocou o Santos, provocou os torcedores santistas nas mídias sociais aí, postando suas últimas conquistas, falando que ia se ver na próxima partida, que no caso era a partida de ontem, ia se reencontrar. O Santos devolveu da melhor forma possível as provocações, devolveu no campo e devolveu principalmente para alguns torcedores que estavam entalados desde 2018, devido àquela eliminação contra o mesmo Independente, devolveu nas mídias sociais. O Santos devolveu com música, devolveu com postagens, devolveu com imagens, aí com memes, as provocações do Independente. Sofridas pelo Independente, devolveu aí o Santos nas suas redes sociais. Torcedor santista que respira aliviado, viu que não foi uma boa atuação do Santos em campo, mas vale destacar que é na raça, que é na força. A equipe de Diniz não se cansa aí, não se entrega ao resultado, seja ele negativo, seja ele favorável. A equipe do Santos sempre busca o ataque e competições de Copa é assim mesmo. Muitas das vezes não dá na técnica, não dá no bom jogo, não dá no placar elástico, mas dá na raça. E na raça, a equipe do Santos, a equipe do técnico atual Fernando Diniz, tem de sobra. Beleza, galera? O próximo confronto da equipe do Santos é pelo Campeonato Brasileiro, às 6h15 da noite, no próximo domingo, dia 25, contra o Atlético Goianiense na Vila Belmiro. Campeonato Brasileiro, que o Santos ocupa a décima colocação, com 16 pontos ganhos até aqui, atrás do Fluminense. Eu sou Wesley, eu vou ficando por aqui. Não se esqueça de seguir o blog Sou Santista no Twitter, em todas as mídias sociais, curtir o vídeo, compartilhar com toda a nação santista para ficar ligado sempre nas informações do Peixe. Forte abraço e até a próxima!